ex-amiga. Sinto a sua falta o tempo todo. Fico pensando nas nossas conversas e na época que ficávamos conversando quase 24 horas por dia. Às vezes, eu fico me perguntando se você sente a minha falta, mas a resposta é tão óbvia vendo seu novo grupo de amigas. Eu entendo, elas são mais presentes na sua vida. Você consegue ver quase todos os dias, conversar, falar sobre os meninos, marcar de sair. Eu entendo. Eu tentei te substituir, mas não consegui. Não encontrei alguém tão doida e parecida com você que combine comigo. Já faz um bom tempo que nossa amizade não é a mesma. Nem sei se somos amigas ainda, de melhores amigas para sempre, para apenas conhecidas. Eu não sei bem o que rolou. Em qual momento de nossas vidas cada uma resolveu seguir seu rumo. Nos afastamos da pior maneira. Você era pra mim quem eu corria pra sempre que acontecia algo. Meu porto seguro. Eu corria pra você sempre que minha armadura de garotona grossa e nojenta caía. É tragédia ver que você se tornou mais um número nos meus contatos. Você continua com o mesmo corte de cabelo, com os mesmos defeitos, mas não consigo te reconhecer. E eu continuo a mesma coisa.